Nothing can stop me, I'm all the way up. What you need? What you need? My niggas run the game, we ain't never leave. Never leave. Counting up this money, we ain't never sleep. Never sleep. You got V12, I got 12 V's. Got bottles, got weed, got molly. Molly. I'm all the way up. Shorty, what you want? I got what you need. Need. Shorty, what you want? I got what you need. Huh? Shorty, what you want? I got what you need. I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. I'm all the way up. E aí, rapaziada, chegamos agora na vila aqui, ó. Público de uns 8, 9 mil no máximo. Vamos ver o que acontece aí. O Vasco vem com um time misto. E eu acho que dá 3-0 Santos. Vamos ver. Vamos, Santos! Chega. É o sapão, joga onde jogar, és o leão do mar. Vai se fuder, filha da puta! Filha da puta! Filha da puta! Pra chegar, conquistar respeito. Eles querem que você desista, mas jamais se dê por vencido. Nacional envolvidão até o pescoço. Não fosse assim, ai de mim, só tava o osso. Então eles querem que você desista, mas jamais se dê por vencido. Filha da puta! Trouxe pra perninha direita, cruzamento na área, chegada do Rodrigo! Parado esperando alguém me atropelar. Não vou ficar parado esperando alguém matar. A esperança que tá no meu coração, que me dá forças e eu não sigo em vão. Sempre tranquilão e às vezes não. Amizades sinceras são poucas, meu irmão. O que eu quero pra mim, eu quero pra você. Saúde, paz. Mas eu não vou deixar, eu vim pra incomodar. Vim pra cutucar, pra confundir, vou me expressar. Lá, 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 lá. Eles querem que você desista, mas jamais se dê por vencido. Aí, nação, ganhamos mais uma. Importante esse jogo aí. 2-0, começamos melhor, mas decaímos no primeiro tempo. No segundo tempo, Jorgito, Sampaoli, fez o Santos jogar bola e conseguimos sair com 2-0, resultado importante. Agora, semana que vem é jogar do mesmo jeito que a gente vem jogando em casa, não afrouxar pros caras, que se Deus quiser a gente vai estar nas oitavas de final da Copa do Brasil, que pra mim é o campeonato que eu quero vencer. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, pretendo melhorar mais, levar meu equipamento mesmo, não gravar com o celular,
E é isso, tamo junto, é nóis. Abraço. Verdade.